Sejam muito bem-vindos, muito obrigada por estarem aqui connosco neste lançamento, apresentação do livro Nicola Iomelis, Laudate Pueri Dominum, from Biblioteca Nacional de Portugal. Eu estou aqui em representação da nossa diretora-geral, doutora Inês Cordeiro, que infelizmente não pôde estar presente e que envia os seus cumprimentos a todos os presentes. Sem mais delongas, vou passar a palavra ao professor Giorgio Monari, da Universidade de La Sapienza de Roma, colaborador do projeto Musica Sapienza, diretor artístico e científico do concurso internacional Príncipe Francesco Maria Ruspoli de Música Barroca e Estudos Musicológicos e editor das séries Miscellanea Ruspoli e Saggi Ruspoli da Libreria Musicale Italiana. Boa tarde. Primeiro, quero agradecer à Biblioteca Nacional por ter organizado nos seus espaços o lançamento do livro de Antônio Jorge Marques, o que também é até certo ponto natural, sendo que o objeto do trabalho de Marques é um manuscrito musical autógrafo do famoso músico setecentista Iommelli, que é guardado nesta biblioteca e que pode ser visto hoje na vitrine na entrada. O apoio e a disponibilidade da biblioteca também foram fundamentais para permitir achar, identificar, estudar, transcrever e, afinal, publicar a partitura desta importante obra de Iommelli. Ao lado de outras instituições portuguesas, o Centro de Estudos de Sociologia e Estética Musical da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais da Universidade Nova de Lisboa, o SESEM, do qual Antônio Jorge é investigador há anos, e a Fundação para a Ciência e a Tecnologia, que apoiou a fase mais avançada da pesquisa do autor até chegar ao livro que hoje temos. O livro foi publicado na Itália, o que, sem dúvida, faz sentido por ser Iommelli um dos grandes compositores da escola napolitana. Mas vale a pena lembrar como isto pode acontecer. Tudo começou no castelo Ruspoli, em Vignanello, próximo de Roma, onde Donna Giada Ruspoli e o local Centro Studi e Ricerche Santa Giacinta Marescotti criaram, em 2009, o concurso internacional Príncipe Francesco Maria Ruspoli de Música Barroca e Estudos Musicológicos, com a minha direção artística e científica. O concurso nasceu para honrar a memória do príncipe romano Francesco Maria Ruspoli, que viveu entre 1672 e 1731, e promover o espírito de quem foi o maior mecenas de Roma no início do século XVIII, que acolheu alguns dos melhores artistas, poetas e músicos da época, como Arcangelo Corelli, Alessandro Scarlatti, Otto Terch, Le Romain, e que antes de ter a Antonio Caldara como maestro de capela, foi o mecenas de Georg Friedrich Händel na sua estadia em Roma, quase 2 anos, entre 1707 e 8. E o compositor, em troca, escreveu para o príncipe Ruspoli quase 50 obras, entre as quais La Resurrezione e o Salve Regina, alcançando, de fato, sua maturidade artística, graças a esta experiência romana e à sensibilidade e ao apoio do Ruspoli. Até 2019, até a pandemia levar consigo muita vida humana, vida social, cultural, eventos, manifestações, o concurso internacional Príncipe Francesco Maria Ruspoli seguiu acontecendo desde 2009 no castelo em Vignanello, que foi do príncipe Ruspoli e que ainda pertence à família em linha direta. Aí é que Antônio foi
para receber a sua menção especial em 2014, sim, por um artigo que iria virar depois a primeira parte do livro que estamos apresentando. O júri, que incluía, além de quem está falando, os professores Dinko Fabris e Manuel Carlos de Brito, que infelizmente não pôde vir aqui hoje, achou o artigo meritório de ser impresso em um volume coletivo, assim como outros trabalhos examinados pelos jurados ao longo dos anos, que foram publicados na série Miscellanea Ruspoli, cujo quarto volume está agora em preparação. O fato de faltar toda a primeira parte no autógrafo musical de Iomelli, descoberto pelo autor, pareceu, então, um entrave insuperável contra qualquer hipótese de publicar uma obra que, apesar disso, estava se revelando por ser uma composição bem interessante e importante, seja do ponto de vista musical, seja do ponto de vista histórico. Todavia, foi durante a estadia em Vignanello, em 2014, que Antonio Jorge confessou que tinha como reconstruir, de maneira científica, a parte da partitura que estava faltando. Foi isso o que precisava para decidir que era melhor publicar a transcrição da partitura junto do estudo, o que finalmente resultou em um livro. E já tínhamos muitas boas razões para dar relevância a este trabalho. Niccolò Iomelli é um autor importantíssimo na história da música e foi estrela absoluta no século XVIII. Músicos e pesquisadores portugueses e brasileiros sabem bem quanto a sua música chegou a ser tocada e apreciada no então Império Português. Aliás, o ano de 2014 viu muitas iniciativas internacionais dedicadas ao redescobrimento deste compositor, em coincidência com o terceiro centenário do seu nascimento, 1714. Portanto, o nosso projeto ia se encaixar num contexto favorável no plano internacional, e por isso também decidimos que o livro devia sair em inglês. Partituras publicadas de Iomelli são poucas, e esta edição preenche, assim, um vazio bem grande, especialmente no âmbito da música sacra, sem falar que se trata de um dos poucos autógrafos seus. Além disso, com certeza não é uma partitura qualquer. Uma das muitas obras eclesiásticas composta ao longo dos séculos e destinadas a ficar silenciosas, sem que isso prejudique muito a história da música e a vida musical em geral. Esta composição foi cantada no coração da Igreja Católica, na Basílica de São Pedro, em Roma, que vemos representada na capa do livro numa bela e inédita gravura da época, que também foi encontrada aqui na Biblioteca Nacional. E foi cantado durante a festa dos santos patronos romanos Pedro e Paulo, 29 de junho, no ano de um dos maiores jubileus da história, 1750. Naquela que foi, de fato, a estreia de Iomelli, renomado compositor de ópera até então, no papel de maestro, assistente na maior basílica católica. Por isso, também, o investimento artístico nesta obra é extraordinário, a partir do formato mastodôntico, que prevê quatro coros, órgãos e solistas, única peça deste tamanho no catálogo sacro de Iomelli, e uma das poucas, até considerando todo o repertório composto na época nas igrejas romanas. O investimento artístico é evidente também na riqueza, variedade, coerência, inspiração,
e até ousadia das diversas seções da obra. Ousadia que até animou vozes críticas contra Iomelli pelo que tem a ver com a distribuição no espaço dos quatro coros e o seu tratamento. Mas não vou entrar agora nos detalhes. Os deixo para quem virá depois. Também, não se pareceu que esta obra excepcional revestisse um valor simbólico do ponto de vista histórico, por ser composição da estreia do primeiro mestre do Vaticano chegando a ocupar uma posição tão importante, vindo diretamente de uma carreira de compositor de óperas, no ano de 1750, que também é o ano da morte de Johann Sebastian Bach. E sabemos como, a partir do século XVIII, a influência da música teatral na música sacra se torna uma realidade bem relevante, gerando muitas polêmicas e muitos debates sobre qual deveria ser a verdadeira música sacra. É um sinal da modernidade chegando e trazendo consigo transformações na avaliação cultural da música, que daí para frente será sempre mais marcada pela linguagem do teatro. Sem dúvida, esta composição é um bom exemplo desta nova tendência, apesar de também ser testemunha das aspirações espirituais do compositor, que parece ter levado muito a sério o seu novo papel em São Pedro. É a partir deste material e conteúdo todo que nos pareceu justo publicar esta obra, confortados nisso pelo que nos pareceu um trabalho exemplar quanto à originalidade, à metodologia e à documentação do lado do autor Antônio Jorge. Também reconstruindo o destino do autógrafo até chegar em Lisboa, o que constitui uma narração suplementar absolutamente fascinadora. Por isso, o artigo de 2014, junto da partitura do Laudate Pueri de Iomelli, se tornou o segundo volume publicado na série dos Saggi Ruspoli, da qual sou responsável, como falado antes. Depois do primeiro da série, que foi dedicado aos fundamentais estudos de Ursula Kirkendale sobre a presença de Handel em Roma e ao mecenato de Francesco Maria Ruspoli. Série Saggi Ruspoli, che fa parte del catalogo da editora italiana Libreria Musicale Italiana e che è pubblicata grazie aos sforzi do Centro Studi e Ricerche Santa Giacinta Marescotti e da sua fondadora, donna Giada Ruspoli. Obrigado. Muito obrigada, professor Giorgio Monari. Eu vou agora passar a palavra ao professor Manuel Pedro Ferreira, que é presidente e diretor executivo do CESEM, o Centro de Estudos de Sociologia e Estética Musical da Universidade Nova, do Departamento de Ciências Musicais da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, e é também professor catedrático no Departamento de Musicologia desta universidade. Muito obrigado. É para mim um grande prazer estar aqui a associar-me ao lançamento deste livro, que, para além de ser muito bem produzido, é um testemunho exemplar do tipo de trabalho que se faz na universidade e também um testemunho muito particular da forma como a história evolui e a forma como essa evolução se faz cada vez mais com a participação de investigadores portugueses. Na vitrina aqui à entrada da sala está visível o volume do catálogo da obra sacra de Niccolò Giomelli, que representa um trabalho que chegou ao seu termo ainda nos anos 80 do,
do século passado. Se nós formos verificar o tipo, digamos, o catálogo da obra sacra de John Malley, tal como foi então publicado, não falta apenas esta obra, faltam muitas outras obras que têm, no entanto, circulação, alguma circulação em Portugal, nos arquivos portugueses, e isso faz-nos pensar que, de facto, essa informação não existia, não circulava internacionalmente. E hoje em dia, se um investigador alemão fizesse um catálogo do mesmo tipo, ou quisesse atualizar este catálogo, a contribuição dos nossos arquivos e a contribuição dos nossos investigadores seria, com certeza, importante. Isto deve-se a uma relação histórica entre Niccolò Giomelli e a corte portuguesa, o contrato que o compositor celebrou com o rei Dom José I, no sentido de ir enviar-me regularmente obras para a corte portuguesa. Contrato esse que depois teve uma sequência depois da morte do compositor, como o António Jorge Marques explica neste livro, e que levou também os herdeiros do compositor a enviar mais material, incluindo autógrafos, para Portugal. E daí a presença importante e a influência de John Malley na música portuguesa do século XVIII, e daí a possibilidade de se encontrar um autógrafo de John Malley em Portugal. Neste caso, um autógrafo que não tinha sido identificado, faltava à obra o primeiro caderno, incluindo a folha de rosto, a identificação do autor. E aqui gostava de destacar aquelas que são as qualidades do investigador, que a partir de um material que não diz ao que vem, não diz o que é, não diz de onde vem, não diz quem o fez, um material mudo, a partir desse material mudo, ser capaz de o fazer falar, de se conseguir perceber de onde é que vem, quem o fez, qual foi a intenção, qual foi o contexto, como é que chegou cá, enfim, toda uma série de informações, toda uma série de saber sobre o objeto, que requer um trabalho de detetive. E o António Jorge Marques tem as características ideais de um detetive: é sistemático, é maníaco, e é curioso sobre tudo. E para além do mais, tem a capacidade de construir as ferramentas de que precisa para trabalhar. E, portanto, também, nesse sentido, é um, digamos, um artesão do conhecimento. Quando nós lemos este texto, que é um texto denso, não é um texto de divulgação para o grande público, mas é um texto escrito com clareza, sem qualquer palha, com imensa informação, o que nós vemos é alguém que está à vontade a fazer coisas muito diferentes. Uma coisa é analisar marcas d'água de um papel e localizar a origem do papel, o tipo, a data do papel, etc. Outra coisa é conseguir caracterizar a escrita, seja de texto, seja de notas musicais,
de alguém que escreve música, saber identificar os sinais de um manuscrito autógrafo, um manuscrito de autor, que há certo tipo de correções que pode aparecer num manuscrito autógrafo e que não são típicas, não aparecem como correções de erros de copista. Portanto, há aí toda uma capacidade crítica de destrinçar o tipo de conteúdos e aquilo que pode levar a cancelamentos e correções, mas também há um trabalho que se faz para além do próprio objeto. Relacionar o objeto, que neste caso é um objeto musical, que é um esquema feito para a execução musical, tentar perceber como é que isto funciona. Ou seja, isto é para estes efetivos, coros, solistas, órgãos, etc. Como é que isto pode funcionar? Qual é a intenção? Como é que isto se relaciona com outros exemplos do mesmo tipo? Essa indagação leva, a partir da experiência da música da época, levou o António Jorge a identificar um estilo romano, um estilo policoral tipicamente romano. Para isso, ele precisava de conhecer a música feita nos vários centros de produção musical no século XVIII, em termos internacionais, conhecer especificamente aquilo que distinguia aquilo que se fazia em Roma daquilo que se fazia noutros centros. E, portanto, há todo um horizonte que é mobilizado para esse trabalho estilístico comparativo. Mas, para além dessa capacidade de relacionamento comparativo da fonte com outras fontes da mesma época, depois há também todo um trabalho de contextualização. Afinal, como é que esta obra aparece? E aí o investigador vai recorrer a cartas que são escritas por pessoas que estão a assistir ao que está a acontecer na época. Vai verificar as contas de quanto é que se pagou os copistas para fazer um trabalho ou outro trabalho, quantos compassos é que isto significa, será que isto corresponde, etc. As contas que dizem respeito também ao próprio pagamento dos músicos no dia 29 de junho de 1750 e a sua comparação com os gastos nos outros dias 29 de junho, nos anos anteriores e posteriores, e nas outras festas que se fizeram na Basílica de São Pedro. E a partir da comparação destes dados, portanto, se nós virmos as tabelas que foram compiladas pelo António Jorge Marques, reparamos que, de repente, há um gasto extraordinário naquele ano, naquela data. E isto corresponde a efetivos excepcionais, ou seja, em vez de termos ali 50 pessoas, temos 200. Isso naturalmente tem um custo económico, e esse custo económico vê-se refletido nas contas da Basílica. Aqui também temos, digamos, a sorte de a Capela Papal estar muito bem documentada, não é? Não temos este tipo de informação na maior parte dos centros de produção musical, não temos a atenção dos embaixadores e as cartas e as polémicas, e não temos o colega um bocadinho invejoso a tentar arranjar um pretexto para dizer mal do John Malley. Portanto, aqui temos também um contexto excepcional, o contexto da Capela Papal em Roma, a Basílica de São Pedro, mas saber tirar partido desta documentação, saber onde buscar essa documentação, saber comparar a documentação, saber apontar, focar naquilo que pode ser significativo nessa documentação, isso é uma arte, e é a arte da investigação. E, portanto, neste sentido, este livro é exemplar, é um livro
que nos diz, que nos ensina como é que deve ser um investigador, e portanto o autor está de parabéns, e o investigador é realmente alguém que é capaz de pegar num objeto inerte que ninguém sabe o que é, e de repente construir toda uma história. E não apenas construir toda uma história, mas também preparar o regresso da história, preparar o regresso da música. Porque a história desta obra teve um ponto único até agora, que foi a estreia. Aparentemente não teve mais condições desde então para ser repetida. A partir do momento em que nós temos uma edição, é possível que essa obra se venha a repercutir na vida musical do futuro e a repercutir na vida de novos auditores, de novos apreciadores desta música. É muitas vezes uma obra que não tem sucesso, ou tem um sucesso, uma circulação limitada numa certa altura, acaba por ter um eco completamente diferente numa época posterior, devido a um trabalho de recuperação. Isso pode suceder de uma forma menos, enfim, aquilo que é muito conhecido, que é a paixão segundo São Mateus de Bach. Naturalmente, a segunda metade do século XVIII não é uma obra que se faça, mas é uma obra que não desaparece, e que num primeiro momento possível, digamos, de retoma do interesse por uma música do passado, pré-clássica, é retomada por Mendelssohn, e a partir daí tem um impacto na vida musical do mundo que estava muito para além de tudo aquilo que o autor poderia imaginar. E, portanto, a musicologia não é apenas o estudo do passado. A musicologia transforma o presente, transforma as condições de relação com o património, e permite que ele se projete em circunstâncias diferentes, para públicos diferentes, dando um futuro a obras que se diria condenadas à sua circunstância histórica. E também aqui o autor do livro se revela alguém de muito completo, porque um investigador musicologicamente muito bom poderia ter ficado satisfeito com o facto de ter estabelecido a autoria de John Mellie, de ter esclarecido as circunstâncias, digamos, a identidade da obra, as circunstâncias da sua apresentação, o relativo falhanço, aliás, da sua apresentação por razões acústicas facilmente compreensíveis. Mas o músico dentro do investigador reclama por mais. O músico dentro do investigador reclama por som. E porquê? Porque percebe a importância das coisas e quer que elas voltem a viver. Porque o trabalho do musicólogo não é apenas o trabalho do investigador, é um trabalho de amor pela música. E esse amor pela música, falo dar passos que de outra forma não se fariam. E uma das coisas que o António Jorge acabou por fazer foi perceber, bem, falta aqui o primeiro caderno, alguém, digamos, de uma mentalidade mais positivista, como sei dizer-se, diria, pronto, paciência, fica na gaveta. Não é? Mas, precisamente, a familiaridade
do António Jorge com o estilo, a família da época, não apenas o estilo da época, mas também a restante obra de John Malley, as circunstâncias e os tiques de composição, digamos, as normas expectáveis de composição nesta época, levaram-no a perceber que, embora faltasse o primeiro caderno da partitura, era possível reconstituir o que estava em falta a partir de material remanescente. Porquê? Porque havia a prática, incluída em todos os salmos de John Malley conhecidos, de repetir o material inicial do salmo no Sicut Erat da doxologia. E, portanto, a partir do momento em que isso é possível, há uma prática consolidada, então é possível reconstituir. E, da mesma forma, reconstituir a parte que vinha a seguir a partir de materiais presentes na obra. Portanto, não se trata de inventar, mas de restaurar. É como se nós tivéssemos a representação, o desenho mental da obra, se pudéssemos reconstituir o desenho mental da obra, o que é fácil a partir do momento em que se sabe como é que isto funcionava, o difícil é saber como se funcionava, a partir do momento em que há esse desenho da obra, preenchemos esse desenho com o material que existe, naturalmente, com uma sensibilidade musical treinada para o estilo da época e especificamente treinada na análise daquilo que este autor fazia. E então, a partir deste momento, temos o investigador completo, temos o investigador capaz de distinguir a diferença milimétrica entre a haste de 2Ds e tirar daí consequências, mas também o investigador capaz de imaginar musicalmente a obra que tem à frente, a tal ponto que é capaz de reconstruí-la e propô-la para renovada execução. Portanto, é um livro pequeno, mas que engloba um mundo de saber, uma capacidade também de endurance excepcional, que também se pede, é algo que também se pede a um investigador. O investigador, aliás, aprende isso no doutoramento, que pensa que vai fazer em 3 anos e depois aquilo é sempre uma coisa que cresce. E para se terminar um doutoramento qualquer, é preciso uma capacidade, uma paciência e uma capacidade de se ir autoalimentando hito de acabar, digamos, e a capacidade de construir no tempo um resultado que é fundamental depois na investigação. Há investigações... Hoje em dia nós estamos na época do instantâneo, não é? Carrega-se no botão, já está. E aquilo que se pede a um investigador, sobretudo nesta área, é a capacidade de correr a maratona. E essa maratona não é em quilómetros, é em tempo. E é uma coisa que é necessário defender cada vez mais, é a capacidade de dar tempo para que o conhecimento se consolide, o conhecimento consiga encontrar as suas ramificações, o conhecimento consiga encontrar a sua própria espontaneidade criativa. A musicologia é criativa quando tem espaço, e esse espaço é também o tempo, para não apenas se consolidar, mas para se tornar a segunda natureza do pensamento do investigador. E foi isso que sucedeu, e eu não poderia estar mais contente, e desejo ao António Jorge muitas mais publicações como esta. Obrigado.
Muito obrigada, professor Manuel Pedro Ferreira. Eu vou passar a palavra ao António Jorge Marques, mas antes disso, queria só contar uma história. A minha vinda para a BNP coincidiu mais ou menos com o início do doutoramento do António Jorge Marques sobre a música religiosa de Marcos Portugal, um catálogo gigantesco. O tal doutoramento que, em vez de demorar 3 anos, demorou 10. E pronto, e desde aí, digamos que nós temos partilhado algumas histórias juntos, algumas descobertas e algumas coisas. E, entretanto, é assim, eu na altura, eu estava a catalogar o Fundo do Conto Redondo e o António Jorge, no seu lado de maníaco de investigador, estava a percorrer tudo o que eram manuscritos anónimos. Porque, dentro daqueles anónimos, claro que poderia haver alguma coisa do Marcos Portugal e na verdade, encontrou algumas coisas. E, entretanto, estava então a percorrer os manuscritos anónimos do Fundo do Conto Redondo. Todos os dias eram pilhas e pilhas de manuscritos para ele ver. E eu vinha a sair da zona de trabalho e passo pela sala de leitura e ele de repente chama-lhe, olha, anda cá. Olha, presta muita atenção quando fores catalogar este manuscrito anónimo, porque eu acho que pode ser um autógrafo do Scarlatti. E eu, na altura, quando eu li aquilo, até comecei a transpirar, porque não é de repente aparecer um autógrafo do Scarlatti no fundo, uma obra anónima, de repente, pois, por causa das características, quem é que podia ter composto uma coisa assim? Pronto, é claro que ele foi para casa e começou a pensar melhor e não se resumia ao Domenico Scarlatti, claro. E passado 2 dias, ou mais ou menos isso, não, foi. Foi 3 anos depois. 3 anos depois? Eu acho que não, tu chegaste à conclusão que era um Iomelli. Foi? Ficámos só com aquela questão, vê lá tu como eu vejo o tempo, não é? Via de sempre ali e eu achei que tu tinhas resolvido a questão relativamente rapidamente, que era um autógrafo do Iomelli. Então, que também foi possível descobrires, porque encontraste outras imagens de autógrafos para poderes comparar a caligrafia, não é? Pronto, daí ter demorado mais tempo. Mas o que é certo é que permaneceu sempre ali aquele manuscrito incompleto, a olhar para nós, não é? Querer-nos dizer alguma coisa e a gente não sabia bem o que fazer com aquilo, porque faltava o primeiro caderno, portanto, via-se que era uma obra importante, uma obra complexa, não é? Pelo 3 órgãos, 4 coros, a quantidade de solistas, mas não sabíamos bem o que fazer com aquilo. E houve mais algumas histórias deste género, mas pronto, tu agora poderás contar melhor aqui a história do Laudato Pueri. Deixo-vos com o António Jorge, então. Bom, obrigado. É um prazer e uma honra estar aqui hoje. Isto foi um processo moroso que levou, enfim, vários anos. A feitura do livro em si levou cerca de 6 anos. Aqui o editor é muito exigente. E então, quando assim é, as coisas tendem a levar mais tempo. Mas muito obrigado pelas vossas palavras. Bom, está tudo dito. Eu só gostaria de vos falar um pouco disto que foi contado, mas na perspectiva do investigador. Ou seja, a Silvia achava que eram 2 dias depois, mas na realidade, eu, como ela explicou, eu estava a olhar para anónimos e parou-se-me este anónimo, que me deixou estupefacto por uma razão. Bom, a primeira razão é óbvia, que é uma obra para 16 vozes. Uma obra para 16 vozes só se compõe em alturas de uma importância suprema. E depois, olhando um bocadinho melhor, eu percebi que era um autógrafo. E sim, bom, então aí a minha estupefacção dobrou, não é? Olhando um bocadinho mais, eu percebi que aquilo era uma obra de alguém com uma maestria notável.
E eu pensei, bom, quem é que são os compositores? Depois eu olhei um bocadinho para o papel e tal, também para o tipo de escrita, e pensei, bom, isto deve ser meados do século XVIII, quem é que poderia ter um autógrafo destes cá em Lisboa? E pensei, bom, o Iomeli nunca esteve cá, mas como o professor Manuel Pedro Ferreira disse, ele mandava obras, o Domenico Scarlatti esteve cá, mas numa época um bocadinho anterior, ele esteve cá até mais ou menos 1729, e a outra hipótese era o David Pérez, que foi um enorme também, como todos estes três compositores são compositores de enormes, esse, inclusivamente o David Pérez morreu cá, e teve honras de Estado, teve exéquias de Estado, porque era, a Dona Maria adorava a música do David Pérez. E, portanto, eu busquei nos catálogos. A minha primeira coisa foi, fui aos catálogos, ver se havia uma obra, para um Laudato Pueri para 16 vozes. E não havia nada, nem nada que se assemelhasse. Portanto, isto foi em 2013, e eu estava embebido, digamos assim, da minha investigação sobre a música religiosa de Marcos Portugal, e não tive, quer dizer, não tinha tempo. Portanto, eu tirei umas fotografias ao manuscrito, disse... Ficas aí, não perdes pela demora. E foi mais ou menos isso que aconteceu. O que aconteceu foi que eu comecei com o objetivo de fazer uma proposta de cronologia, uma proposta de cronologia da obra religiosa de Marcos Portugal, eu fui forçado a fazer um aturado estudo de crítica de fontes, ou seja, marcas de água, tipos de papel, estudos caligráficos. E... estava eu completamente embrenhado, aliás, eu ia dando em louco, porque eram 180 caligrafias de copistas, enfim, para além da caligrafia de Marcos de Portugal. Quando estava a folhear aquele que está ali, o segundo volume do Wolfgang Hochstein, que é o grande catalogador da obra religiosa e que aliás inspirou o meu próprio trabalho, mas é um trabalho de uma erudição à qual eu não consigo chegar, mas é um trabalho fantástico, que eu conheci aliás em 2014, quando foi do congresso dos 300 anos do Iomeli em Itália, e em Reggio Calabria, que é no sul de Itália. E então, eu estava a folhear o catálogo e apercebi-me que havia duas fotografias de dois autógrafos de Iomeli. Eu praticamente nunca mais tinha olhado para... Quer dizer, em 2003 foi quando eu descobri aquele pedaço de papel que está ali, que, como o Manuel Pedro disse, quer dizer, no fundo é mudo, não é? Ou morto, se preferirem, não é? E eu olhei para aquelas fotografias e pensei assim, eu já vi esta caligrafia. Será que é aquele manuscrito ao qual eu tirei fotografias há 3 anos atrás? E não é que era mesmo. Pronto, foi assim. Quer dizer, depois, obviamente que... Pronto, aí passei a informação à Sílvia, e aquilo ficou ali, porque eu, entretanto, ainda tinha mais 3 anos e tal de trabalho para terminar o doutoramento. Pronto, defendi o doutoramento em janeiro de 2010 e logo em outubro fiz aqui, formalmente, aqui na Biblioteca Nacional, nesta mesma sala, fiz a apresentação da obra, de um autógrafo inédito de Iomeli. E 15 dias mais tarde fui fazer a mesma apresentação ao Congresso da Sociedade Italiana de Musicologia, que teve lugar em Pisa. Isso foi, a primeira parte da pesquisa, não me levou assim muito longe. Eu percebi que eu, entretanto, tinha descoberto a tal correspondência, as cartas do Girolamo Chitti, que foi um compositor extremamente influente, que foi mestre de capela em São João de Latrão, em Roma, autor de imensas obras, era uma pessoa extremamente influente na sua época. E há umas cartas entre o Girolamo Chitti e uma figura absolutamente incontornável da música
italiana, não, da música mundial, né, do padre Martini. E numa dessas cartas ele fala da estreia do Iomelli como compositor na Basílica de São Pedro, e fala em três salmos. Fala num salmo Laudate, num salmo Credidi e num salmo Inconvertendo. Eu achei que havia uma hipótese daquele salmo Laudate ser este salmo. Mas não havia como ter a certeza disso. Quer dizer, portanto, eu fiz algumas pesquisas, mas foram mais ou menos inconclusivas. E depois apareceu, uns anos mais tarde, apareceu a hipótese deste concurso, do sexto concurso, o Francesco Maria Ruspoli, do qual o Giorgio Monari é o diretor artístico. Pronto, eu concorri com um ensaio. Entretanto, eu estava em Londres. Estava em Londres, por razões pessoais, tinha ido para Londres. E acontece uma coisa maravilhosa, que é aquelas coincidências que na vida não há coincidências, que em Londres há imensos... Bom, não há assim tantos, mas há uma quantidade considerável de autógrafos de Iomelli. Sendo que, por exemplo, na Península Ibérica há apenas um autógrafo, que é este, que vocês têm ali naquela vitrine. Não é? Não há mais nenhum na Península Ibérica. Mas em Londres há vários autógrafos. E, portanto, eu tive, e não só autógrafos, como há imensas cópias de obras de Iomelli. E eu tive a oportunidade de estudar in loco, olhar para os autógrafos, inclusivamente analisar as marcas d'água, enfim. E, portanto, as minhas pesquisas foram-se aprofundando, e, portanto, foi uma altura muito feliz da minha vida, porque eu diariamente estava... Quer dizer, o Manuel Pedro diz que eu sou maníaco, mas também é verdade que, embora um maníaco, se não tiver uma pontinha de sorte, às vezes também não vai lá. A sorte às vezes ajuda. E foi o que me aconteceu. Eu acho que tive uma certa sorte e descobri, portanto, todas as indagações que eu me tinha colocado, portanto, qual era o compositor, essa já estava, mas essa foi a mais fácil. Qual era a instituição para a qual a obra tinha sido composta, em que cerimónia, a data, como é que tinha vindo parar a Portugal, isso o Manuel Pedro já explicou, e finalmente, se eventualmente a obra seria ou não, que se podia ou não ser reconstruída. E pronto, eu fiz o meu ensaio, entreguei, e para minha surpresa, um dia recebo um e-mail a dizer que eu tinha recebido uma menção honrosa a convidarem para eu ir a Vinha Anela ou receber o meu prémio. E eu fiquei a olhar para o e-mail, assim um bocado... Tive que ler aquelas coisas, uma pessoa tem que ler três vezes para perceber o significado daquilo, não é? Pronto. E assim foi. E, portanto, o resto, o Jorge já contou o resto da história. Eu queria-vos só ler aqui este Girolamo Chitti, nesta história, porque isto é uma história de detetives, não é? No fundo, dizes muito bem. É uma história de detetives. E uma personagem importantíssima nesta história de detetives, a história não seria a mesma sem ele, é o tal Girolamo Chitti, de que eu vos falei. E ele, portanto, a obra foi estreada no dia 29 de junho, portanto, o dia dos santos Pedro e Paulo, na Basílica de São Pedro. Bom, vocês, alguns de vocês já estiveram na Basílica de São Pedro, outros não estiveram, mas já viram fotografias, aliás, podem ver aqui pela capa do livro, e aquilo é uma coisa gigantesca, aquilo está construído para o ser humano que lá entra se sentir assim, como uma formiguinha, né? Muito pequenino, e essa é mesmo é uma das ideias, enfim, por trás daquela construção. E então, o Girolamo Chitti, que era muito... Porque a história é um bocadinho mais complicada, o Giorgio contou um bocadinho, é mais complicada porque ele, inclusivamente, o Iomelli tinha o cardeal Albani e o Monsenhor Passionei, eram uma espécie de mentores e protetores, portanto, facilitaram-lhe a vida para ele poder ser admitido como mestre assistente na Basílica de São Pedro. Porque o
o atual maestro de capela, o Benini, já estava velho e Pietro Paolo Bencini, o mestre de capela já estava velho e um ano jubileu, é um ano terrivelmente, para um músico, é um ano que dá muitíssimo trabalho. Portanto, eles, quiseram contratar um maestro assistente. E quem é que estava a concorrer? Era nada mais, nada menos do que o David Pérez e o Nicolò Iomelli, que são dois compositores que têm uma ligação com Portugal gigantesca. Acontece que o Iomelli tinha melhores protetores, inclusivamente havia um exame que ele tinha que passar, ao qual foi isento por ordem direta do Papa, e assim foi. Portanto, ele foi eleito, foi contratado como mestre assistente. Ele estreia-se como maestro em junho, na procissão do Corpus Domini, em 14 de junho, e no dia 29 ele estreia-se como compositor. Portanto, ele dirige obras de outros compositores no dia 14, e 15 dias depois estreia cinco obras, que são três salmos, aqueles salmos que eu já vos falei, um hino, Aurea Luce, e o Magnificat. Portanto, na carta do dia 1, dois dias depois do dia 29 de junho, o Girolamo Chitti escreve ao Padre Martini e diz isto. Eu vou ler, porque isto é uma espécie de súmula de toda esta história. E está contida aqui muita coisa, muito interessante. Finalmente, o Nosso Senhor Jumela, que para a procissão de Corpus Domini se tinha apresentado de sutaina pela primeira vez com a Capela Vaticana, não perdeu tempo a tentar suplantar o modus operandi de Bencini. Ou seja, o Bencini ainda era o mestre de capela, era quem ele ia assistir. Para o dia de São Pedro, prodigalizou-nos com três novos salmos, Laudati, Credidi e In Convertendo, onde pretendeu utilizar o eco, como normalmente se faz da cúpula de São Pedro. Agora, eu aqui faço um pequeno parênteses. Portanto, como eu disse, a distância... quem já foi à Basílica de São Pedro não precisa de palavras, mas para quem não foi, esta obra, este Laudati, tinha dois coros no varandim, na base da cúpula. Portanto, a cúpula está aqui e tem um varandim na parte interior. A distância desse varandim ao chão do altar são 53 metros. 53 metros é um prédio de 17 andares. É uma coisa gigantesca. E as condições acústicas da Basílica, conforme o Manuel Pedro disse, não eram as mais fáceis. E, portanto, agora isto só para vos explicar o que vem a seguir. Portanto, o Pitoni tinha sido o maestro de capela anterior ao Bencini. Tinha sido mestre de capela até 1743, data da morte dele. O Pitoni, portanto, esta coisa de ter coros, porque isto era uma tradição romana, ter coros em vários sítios da Basílica, fazia-se muito em Roma. Era uma tradição já antiga. O Pitoni fazia-o com poucas palavras, como no hino O Roma Felix, no Magnificat, em Exultavit Humilis, ou seja, Exultavit Humilis é o fim de uma frase. Portanto, o coro canta uma frase que é longa e depois o eco fazem eco aquela última parte da música que diz Exultavit Humilis. Pronto, e também no Timentibus Eum e no Amen, etc. O mesmo tipo de coisa. Ou seja, em eco, o final... Este tipo de coisa, não é? Um eco. O Jumela, no entanto, fez ao contrário nos seus salmos, utilizando uma espécie de terceiro coro em vez do eco. Ele é que sabe. O eco foi posto na primeira cornija das janelas da cúpula. Como alguém me contou, ele não esteve lá, mas tinha uma testemunha ocular, não funcionou e saiu desencontrado, como é óbvio, não é? Os músicos esperando tanto de cima como de baixo, de maneira que claramente se ouviu Napolitanate em vez de Laudate, Laudate.
Portanto, isto é uma farpa, uma farpa do Kitty, portanto, que não gostava muito, porque ele era de origem napolitana, ele era da Aversa, que é ali perto. E, portanto, está aqui a súmula da coisa. Portanto, ele tentou fazer coisas altamente experimentais e coisas que nunca tinham sido feitas na história da policoralidade romana. Nunca tinham sido feitas. Por exemplo, ter os quatro coros, os dois coros a 53 metros de distância e os dois coros cá em baixo a cantarem ao mesmo tempo coisas completamente diferentes. Isto era uma coisa... Quer dizer, ele realmente não estava bem dentro da coisa. Quer dizer, como o Kitty diz noutra carta, que eram preciso 12 anos de treino para uma pessoa conseguir, enfim, dominar aquele estilo e aquela acústica, e mesmo assim, ao fim de 12 anos, não era certo que o resultado fosse bom. Ele diz isso numa carta. E aqui ele tinha uma certa razão. Bom, o que é que aconteceu? Aquilo foi de tal maneira mau que eu presumo que o Iomeli tenha pegado no autógrafo, levou para casa, não sei o que é que aconteceu às centenas de partes cavas, porque eram realmente 200 músicos, né? Às centenas de partes cavas que estavam no arquivo, e há, por exemplo, o Magnificat, que foi estreado nesse mesmo dia, no dia 29 de junho, tem lá imensas cópias no arquivo do Vaticano ainda, no arquivo da Capela Giulia. Portanto, eu posso imaginar que o próprio Iomeli tenha feito esforços para fazer desaparecer, se calhar, aquilo, porque realmente aquilo não funcionou de todo. E é curioso, que, provavelmente, os três autógrafos que ele estreou no dia 29 de junho de 1750 estariam, eventualmente, naquela lista de obras que foi enviado, porque eram as herdeiras do Iomeli, eram duas sobrinhas. Como é que elas se chamavam? Uma era Teodora e a outra era Catarina e Teodora Iomeli, que eram as sobrinhas, eram as herdeiras, e elas mandaram inclusivamente uma lista. Portanto, há obras de Iomeli que não restaram vestígios e só se conhecem porque vêm nessa lista, tem o nome da obra nessa lista. Portanto, estes três salmos, o Laudate Pueri, este, o Credidi e o Inconvertendo, perderam-se. Este, milagrosamente, chegou-nos no fundo Conde Redondo, provavelmente foi comprado num leilão da Isabel Maria, que teve lugar em 1877, e o filho do Conde Redondo, o Fernando Luís de Sousa Coutinho, comprou uma parte importante do espólio da Infanta. E é assim que se explica que ele esteja aqui no fundo Conde Redondo. E, portanto, isto é só para vos dizer que agora, como é que a coisa agora dá a volta. Portanto, aquilo, toda a crítica de fontes que me permitiu escrever algumas coisas e fazer a contextualização e perceber a obra e perceber uma série de coisas... Essa crítica de fontes que me permite, quer dizer, que vem dos estudos da obra religiosa de Marcos Portugal, agora dá outra volta. Porquê? Porque o ano passado a equipa do Marco Muse concorreu a um financiamento da FCT, são os concursos que há todos os anos de projetos, e esse projeto essencialmente é a continuação de todo este trabalho. Portanto, o projeto chama-se Marco Muse, Estudos de Papel de Música e Caligrafia em Portugal, séculos XVIII e XIX, o estudo de caso do Fundo de Conde Redondo. Ou seja, o projeto foi financiado, também com surpresa minha, essa então é que foi uma surpresa total. Quando a Zoela me ligou a dizer ganhámos o financiamento, eu disse, deve estar a abusar, não é? Pode ser, pronto, mas assim foi, ainda bem. E, portanto, isso no fundo é para a criação de um centro de estudos de papel e de música e caligrafia. Aqui a Biblioteca Nacional tem coleções absolutamente extraordinárias, tem uma riqueza de coleções,
que podiam estar aqui 30 musicólogos durante 30 anos à vontade e não escutavam tudo. Quer dizer, não é possível, porque é de uma riqueza fantástica. E, portanto, agora damos a volta. Portanto, este Laudato e Puiri, que é do fundo do Conde Redondo, isto agora, este projeto é o estudo de caso do fundo do Conde Redondo. Portanto, este pelo menos já está feito, não é? Ou seja, é, digamos, uma espécie de estudo de caso anteprojeto do fundo de Conde Redondo, não é? E, portanto, all is well when it ends well. E, pronto, agora os agradecimentos sempre à BNP, especialmente enfim, as pessoas da área da música são pessoas absolutamente extraordinárias, mas à época, essencialmente era a doutora Inês Cordeiro, que sempre apoiou todas as minhas iniciativas, por mais loucas que elas pudessem parecer, e a Silvia Sequeira, que é uma especialista, talvez a maior especialista dos estudos de caligrafia de copistas e compositores portugueses ou compositores estrangeiros em Portugal. Vieste a tempo de ouvir o meu elogio. A EFCT, como é óbvio, que é de onde vem o dinheiro, não é? Sem o qual não seria possível. A LIM, a Libraria Musical Italiana. Ao Centro Studi a Santa Maria Mariscotti. E à dona Giada Ruspoli, que é a grande impulsionadora. Ao professor Manuel Pedro Ferreira, pelas fantásticas palavras e pela análise maravilhosa do livro. Claro, ao meu temível, terrível editor, Giorgio Monari, amigo já desde os anos 80, penso eu, quando nós conhecemos de outros campeonatos de coros e de intercâmbios de coros, e, enfim, a musicologia só viria muitos anos depois. E pronto, a todos os amigos e as amigas que, de alguma forma, e há muitos, contribuíram, porque há sempre muitas pessoas que contribuem para estas coisas. Muito obrigado. Se houver alguém que queira dizer algum comentário, ou crítica, ou fazer alguma pergunta, estão à vontade. Pronto. Muito obrigada por terem vindo. Obrigada, Tosi, por mais uma brilhante edição. Por mais esta. Estamos à espera da próxima. Agora, a próxima é aquilo que o Manuel Pedro falava, e essa parte é exatamente a estreia da obra. Porque a obra só foi feita uma vez. Aquilo que correu tão mal só foi feito uma vez. Portanto, é importante, e esta realmente é a obra mais experimental e mais monumental de um compositor que está no topo. Não, não, para cima do Iomelli são os Mozart e os Beethoven e os Bachs da vida, não há mais. Só que compositores como o Iomelli e como o Pérez, por razões históricas ou outras, não são tão conhecidos como os Mozart e os Bachs, e o Bach mesmo assim, até 1826, quando foi estreada, enfim, quando foi reestreada a Paixão de São Mateus pelo Félix Mendelssohn, até 1826 o Bach estava no limbo. Basicamente havia meia dúzia de entendidos e aficionados que conheciam a música de Bach. E foi aquilo que o professor Manuel Pedro Ferreira disse. Quer dizer, não há dúvida. Quer dizer, portanto, esta obra merece ser... Só que é um projeto caro. É um projeto caro porque implica 8 solistas, implica um coro grande, implica 3 órgãos, no mínimo 6 instrumentos graves de corda, enfim, portanto, tem que se arranjar um templo que seja propício. Estou-me a ouvir um bocado mal, Rui, não sei se podes pôr um bocadinho mais alto. Seja um templo que seja um bocadinho, que tenha uma acústica que seja propícia, onde os coros possam estar separados. Portanto, esse é o próximo trabalho. Isso seria o culminar deste trabalho. Porque este trabalho, a bem dizer, quer dizer, assim em livro,
pouco significa, quer dizer, o trabalho só se completa quando a obra chega aos ouvidos de toda a gente, incluindo as pessoas que não sabem ler uma nota de música. Nem interessa saberem ler, o que interessa é que possam desfrutar da música, e a música tem esse problema, é que precisa de várias camadas de interpretação. Um quadro, uma pessoa põe o quadro na parede, está feito. Vai a um museu, o quadro está na parede, a gente olha para o quadro, desfruta. A música não. A música tem pelo menos duas camadas de interpretação. Tem esta e depois tem agora a seguir, que é a parte da interpretação, digamos, prática, não é? E isso é, nesse aspecto, a música é uma coisa terrível, porque é custosa e muitas vezes leva muito mais tempo também, não é? É tudo. É um grande desafio metodológico a interpretação dessa música, porque a interpretação filológica, assim como era pensada há anos, seria voltar a cantar essa música em São Pedro. Mas já sabemos que isto não é tão bom. Então, nesse caso, a interpretação filológica melhor seria talvez a pior. Obrigado.